Hace unos meses, quando se estrenou Red Player One, comentávamos como a primeira entrega de Tiburon havia inaugurado o término de lo que hoje se conoce como blockbusters, por las largas filas de gente que lê na bancadas inteiras, esperando ver a película. É o diretor Steven Spielberg, radicho además que is una de las películas que mais trabalho lhe custa a ser, particularmente porque Bruce, é o tiburão mecânico, nunca terminou de funcionar corretamente. Además, Tiburon foi apenas o segundo largometragem de Spielberg y o inocente nunca contemplou o complejo que resulta filmar em o mar. Como dato curioso também podemos agregar que é o que é o Tiburon de Buscando a Nemo se a toca e o Del de Spielberg não is ninguna coincidência, sino um emotivo homenagem. Resulta que, como bem sabem, Tiburon foi um grande êxito que também desencadenou uma série interminável de películas sobre animais mal intencionados que se comem a la gente como grizzly de piranha, etc. Assim que por suposto, a ser uma sequela estuvo em los planes casi de imediato, Spielberg já estava listo com a ideia de la nueva trama, pero de acordo a Cinema Blend, Tim Molloy em el podcast Shoot Diz Now, cena Loki los productores quisieron hacer algo mais convencional, desecharam a ideia do director Y por eso nunca mais estuvo involucrado em ninguna de las sequelas. A ideia de Spielberg era retomar o impactante relato narrado à maneira de monólogo que Quentin, Robert Shaw, lê quanto ao Jeff Brody, Roy Scheider, Y a Matt Hooper, Richard Dreyfuss, quando estão a bordo do barco rumbo ao final de la película. Em um de los momentos mais icônicos de la película, El Cazador de Tiburones le cuenta la historia de la vida real de um grupo de hombres a bordo da USS Indianapolis em la Segunda Guerra Mundial, que tras ser hundido, quedam a la deriva e ao mar em onde no Elno, foram devorados por tiburones. Spielberg queria que funcionara a maneira de prequela, pero o estúdio não estava muito convencido de que este tipo de película funcionara em taquila. É uma pena de haber realizado como Spielberg queria, quizá nos hubiéramos arrojado la saga de Sharknado. Mas a NOTSASANMSN, los directores Y Hectores que são inseparables.